papo com a atleta Margarete Sacco, que já esteve no Magazine. A gente já conheceu um pouquinho mais essa campeã do Kung Fu, na verdade, do Wushu. E hoje também o técnico Luiz, tudo bem? Tudo bem. Obrigada pela presença de vocês. Bom, a Margarete vocês já conhecem, né? Ela pratica a modalidade de apresentação do Kung Fu, do Wushu, que é o Taolu, né? E agora você acabou de se consagrar bicampeã no Uruguai. Como foi essa experiência? Foi, assim, a categoria, assim, não tava tão difícil, mas deu muito nervosismo pra poder competir lá. Quando a gente foi fazer a matéria, né, um tempo atrás, você tava indo, né? Tava indo. Tava sorte, tá vendo? Mais um atleta. 10 entre as 10 melhores do mundo na categoria. Como que é treinar a Margarete todos os dias ali, com força de vontade? Como que é pra você? Pra mim é uma satisfação ter ela, assim, na academia, como atleta. É um exemplo, assim, nato, né? Tá entre as melhores do mundo, entre as 10 melhores, e agora se tornou bicampeã. Então pra gente é uma honra ter ela fazendo parte do time. Vou explicar pro pessoal de casa como que é essa modalidade. Uma modalidade de apresentação chamada Taolu, que você usa espadas, o que mais pode tem usar? Facão, bastão, lança. São vários movimentos. São vários movimentos. Com as mãos, são movimentos aleatórios, são movimentos de ataque e defesa. E o que precisa pra ter, que ter coordenação motora, equilíbrio? Qual que é assim, a característica principal? Precisa de equilíbrio, coordenação motora, precisa ter o espírito de luta, que é isso que vai fazer pontuar na performance. Tem movimentos de dificuldade, né, que são saltos. E os movimentos obrigatórios, que são movimentos que deve ter na rotina. Agora teve sul-americano. Agora tem campeonato também brasileiro isso em Brasília. E o mais esperado, aguardado, em outubro, que é o Mundial na Turquia, é isso? Estão indo atrás, treinando bastante, correndo atrás de patrocínio, como que tá tudo isso? Então, tô fazendo toda a parte assim, logística, né? Tentando patrocínios pra Margarete, correndo atrás, mandando projetos para ver se atrai clientes potenciais, né, para poder patrocinar a saída dela. Então a gente está correndo assim forte, bastante. Que é um esporte ainda, que uma modalidade que não é olímpica, o que dificulta um pouco as coisas, né? Como que é isso como atleta pra você? É difícil porque as pessoas não conhecem, né, o Wushu. Então aí pra falar assim, pra pessoa entender o que é complicado. Aí, então pra patrocinar então... E olha só, a medalhinha tá aqui, orgulho, né? A principal dificuldade, então, né, vendo isso do Kung Fu, né, do Wushu para os atletas mesmo, é a falta de incentivo, né, em valorizar, às vezes, um esporte mais do que o outro, né? Isso, exatamente. Assim, por esse fato, né, de ainda não ser olímpico e as pessoas não conhecerem. Então, e o Wushu ainda é uma vertente esportiva, né, do Kung Fu. Então, muitos vão ouvir Kung Fu, mas não conseguem associar o Wushu, essa parte de performance, que é o Taolu de competição. Então, assim, por não conhecer tanto, a gente está tentando fazer essa expansão do Wushu para poder ser conhecido e aí conseguir captar patrocinadores, assim, para os atletas. Como que as pessoas podem ajudar grandes empresas ou pessoas que estão assistindo mesmo para as próximas competições? Então, as pessoas podem ajudar sim. Nós temos um projeto, né, dos atletas da equipe Wushu Life, e a partir daí a gente tem um projeto por cotas, né? Não precisa nem ser um patrocínio total, pode ser um patrocínio, assim, parcial, pelo menos custei ou a viagem, ou o transporte, ou a parte terrestre, que vai ser o gasto do Mundial, que é muito alto. Né? Ou seja, o atleta treina todos os dias na Margarete, mora em Campolim Paulista, nossa cidade vizinha, vai quase todos os dias para São Paulo, treina 5 horas por dia. Como que é a sua rotina de treinamento? Para representar não só a região, mas o país, né? É muita força de vontade mesmo, né? É muito desgaste. É muito... Além da viagem de fazer até São Paulo, existe o treino mesmo, que é super cansativo. Deixa os contatos pra gente também. Então, quem quiser acessar é só o Wushu Life, é www.wushulife.com.br ou o telefone 5584-5178. E a gente precisa do apoio para poder levar a Margarete para o Campeonato Mundial.